Querido Papai Noel, esse ano foi um ano bem triste. O papai e a mamãe não param de brigar. Poderia pedir dois presentes, ó, um avião e um carrinho. Atenção, senhores passageiros com destino a Pato Branco. Atenção, atenção, atenção. Precisaremos de mais alguns aviões e carrinhos também. Ali. Querido Papai Noel, gostaria de ganhar uma bicicleta nova. Não,
precisaremos de mais, mais e muito mais. Elas precisam de mais. Elas não param de se multiplicar. Quem? As crianças? Acho que ela se refere às cartas.